Há mais átomos dentro de um copo de água do que copos d'água dentro de todos os oceanos da Terra. Pode tirar a prova. Algumas cordilheiras, como a Serra Nevada, na Califórnia, têm neve cor-de-rosa com cheiro e gosto de melancia. Fique longe da neve amarela, hein? Uma espiga de milho sempre contém um número par de fileiras. Geralmente são 16, e de grãos, em média, são 800. A chuva tem cheiro mesmo. É uma mistura de óleos vegetais, bactérias e ozônio.